Maria Chique Acessórios sempre com acessórios maravilhosos, né? Isso porque Maristela é apaixonada pelo que faz, está no mercado há muito tempo e conhece tudo. E hoje a gente vai falar de Camila. Tudo bem? Tudo bem, você, Walter? Aliás, a sua produção está Ficou linda, né? maravilhosa. Olha as pulseiras, a mistura que a A pessoa mistura faz. é. E aqui nós vamos falar especificamente dessa coleção. Dessa coleção É da isso? serpente, que é essa aqui que eu estou usando. Essa Ó, aqui essa também tem a aqui. serpente aqui. Tem. Que Esse coleção colar é é essa? maravilhosa. Então, essa coleção é da Camila, né? Ela viajou para o Peru, né? E se inspirou, né, na cultura, né, deles lá para montar essas peças maravilhosas que nós recebemos Ela aqui. sempre tem uma história, né? Sempre Isso tem que é uma bom. história. Ela viaja para isso, né? Ela viaja para se Buscando inspirar. inspirações. Inspiração. E essa Coleção. coleção tá lindíssima, né? Porque Olha. e veio bem, né, a calhar esse ano, né? Porque esse ano é o ano da cobra, Da né? Da serpente. serpente, né? Olha, esse é o E bracelete que tem o anel que a anel junto. Maristela está usando. E aqui Exatamente. ela fez uma sobreposição, São. mas o colar é esse É aqui, esse ó. aqui, Ó, né? olha isso. Aí eu quero mostrar uma outra peça aqui, inclusive. Olha só, esse aqui é o brinco, que também tem essa história da serpente, mas o que Mas eu ele achei sai. interessante, olha, você pode tirar e usar só essa peça. Se Isso, bem que eu acho que deixa não ali tem que mais tirar. básico, né? Se É, bem que isso aqui tá é lindo básico. Se junto, bem que eu né? acho que você tem que usar dessa maneira aqui, né? Exatamente, Que né? peça linda, Sim, Maristela. daí a Deixa eu puxar Camila, aqui, como sempre, inclusive. faz o colar conceito, que é esse aqui, né, Walter? Ah, esse é Olha o colar só. conceito. Esse é o colar conceito Isso. maravilhoso. Esse aqui é o médio, esse que eu tô usando, né? Esse, né? Daí Olha ela sempre isso. faz aqueles Deixa eu triozinhos, soltar esse igual tá ali aqui, pegar mais embaixo, uma peça que argolas, vou destruir o espaço da Maristela, mas né? Não. para mostrar para vocês. Olha essa outra produção. Linda. Isso aqui Esses são são dois? dois, né? Então tem o mais longo e é tipo, essa aqui é o tipo uma choker, né? Tá? Que a pessoa pode usar dessa Pode usar maneira dessa maneira individual. individual, né? Os dois juntos ou individual. Dá pra fazer a opção, tá? E aí tem anéis, tem Tem anéis, brincos tem brincos, diferentes. tem as argolas também, que ela investiu Deixa eu mostrar bastante, aqui né? o colar que você está É, usando sozinho. sozinho, lindo ele é, né? Ele tem esse Como se fosse o metal aqui, corpo da cobra cobra, mesmo, né? O né? mesmo Mesmo, né? desenho. Mesmo desenho, né? Lindo, né? Olha o brinco aqui. Ó, que combina, né? E olha esse bracelete, que luxo também, olha, ele tem Esses são três três. voltas, né? Tem a cabeça da cobra aqui, né? Que termina com, Nossa, finalizando, bárbaro. linda. Essa coleção é Bárbaro. maravilhosa, né, Walter? E aqui Né? nós temos mais um brinco que eu quero Mas, mostrar. isso, daí tem o Olha colar esse. longo, para quem gosta dos Opa, longos, né? olha que coisa bonita. Lindo, né? Gente, Então, a maravilhoso. Camila se inspirou, está linda a coleção. E essa coleção a gente vai ainda receber mais algumas peças ainda, né, dela, né, que ela está vindo aos poucos. Mas a coleção é lindíssima. E também quero ressaltar, ó, essa choker aqui, ó, que linda essa Deixa eu choker. pegar ela. Vamos pegar aqui isso aqui Sim, tudo. Olha só. Que lindo que é. Isso aqui Isso aqui é uma também é uma choker. inspiração também de uma outra família dela, que não é da serpente, mas é dessa mesma Mas inspiração tá lá do Peru. linda esses Linda, olha esse detalhes detalhe. aqui. Essa também veio no prata também, né, Val? Mas ela é maravilhosa, né? E esse, como é que é essa pulseira aqui? Ela é flexível, né? Você pode regular ela, né? É Tá? fácil É fácil de de usar, né? acertar no É, e braço. assim, e uma tendência bem forte agora, né? Dos colares mais largos, mais perto do pescoço, né? Estão usando muito esse tipo de colar. Então, as marcas também estão investindo, né? Não, Camila é sempre uma pessoa iluminada Isso. e o que eu gosto muito dela é que tudo tem um porquê, tem uma Sim, história. Ou tem. seja, é uma coleção autoral sempre. Sempre. Agora, independente de Camila, você está com umas clutches aqui Sim. luxuosas. Vamos Isso. mostrar? Vamos mostrar, sim. O que é essa clutch? Eu já vou logo na diferença, né? Ó, um abacaxi, Isso mas olha com a mesmo. minha roupa, que coisa linda isso. Nossa, essa clutch é especial, Gente, né, Val? ela é É, essa maravilhosa. aqui também é uma clássica da Isla, né? Que linda essa aqui, né? Também Maravilhosa maravilhosa, essas esferas, uma a bola. esfera com É. esse cachucho. Olha Isso. E isso, elas todas têm alça, né, Val? olha, Né? Você pode é um fazer aqui. charme. Ó, todas elas Nossa. vêm com alcinha junto, né? Um luxo, né? Essas E bolsas aí aqui. vamos falar de básico com muita cor, Sim, né? Olha aí, olha esse exatamente. verde, é igual o verde que o Valentino usou na coleção dele. Exata. Elas são lindas essas cores Olha verde, isso. amarelo, né? Essas Deixa eu cores pegar essa mais amarela aqui. discreta, essa aqui, olha, também é uma cor que tá Olha usando isso. muito, né? Aí você está com uma roupa basiquinha e uma clutch dessa. Ou se você faz aquela linha monocromática, olha,
É, fica linda. Na mesma proposta. Sim, fica linda, chique, né? E essa aqui de madrepérola? Essa aqui, ela linda... tem inspiração na concha. É linda, da Isla também. Maravilhosa essa aqui. Essa maravilhosa. É. E o que falar dessas plumas? As plumas continuam em alta, né, vó? Sim, faz sempre tempo em que alta, entrou, né? Eu acho que na Não, na não vai sair das... mais. Elas já ficaram clássicas, é, né? Então, e é uma peça diferente, é uma tem peça que ser diferente, mesmo. Isso. Gente, o que é esta vermelha? Então, as plumas, elas já se tornaram, assim, peças clássicas. Uh-huh. Né? Então, podemos investir nelas sem problema nenhum, né? Que eu sempre acho. Nós vamos ter no guarda-roupa uma peça fashion e diferente para usar. É que assim, né? Essas plumas aqui, a clutch, pelo menos na minha opinião, é uma peça para diferenciar. Sim, então as plumas relembram glamour. Exatamente. Assim como esses cachuchos e essa alça colorida. Essa aqui, alça, né? Colorida. Aqui depende. Também, isso também, se você quiser deixar ela bem básica, né? Você pode, tirar tudo e acabou. Tudo e usar outra alça que Mas tem o importante dela. É a mistura que a você mistura. Tem aqui, exatamente. A proposta. Você quer uma peça fashion? Sim. Olha só, tem. Aí gosta de cor? Tem cor. Quer uma peça básica? Tem a básica também. Olha essas paetês. Não, as paetês, como nas roupas, né? Também tá vindo nas bolsas. Ah, olha que lindo. Maravilhoso. Olha que maravilhosa essa aqui também. Daí nós temos todos os tons, né? As variações. O prata, dourado, grafite, grande, pequena. Isso. Né? Gente, maravilhoso. Agora, eu, se fosse numa festa, eu ia com o abacaxi. Abacaxi. Não, é sério. Ou com esse verde aqui, olha. Maravilhoso. Olha que coisa, né? Linda. Amém. Bom, Maristela, mas nós estamos aí chegando na Páscoa e você já está em clima de Páscoa nós aqui. Adorei sua mesa com Exatamente. Ovos como sugestão. Então, junto, né, com os ovos, né? Então, o presentinho da Maria Chique vai bem, né? E nós com fizemos algumas absoluta. Sugestões ali, bem bacanas, né? Bom, fica nosso convite mais uma vez para você vir até a loja, conferir isso. Tudo isso ao vivo e a cores, ou entrar em todas as redes sociais, que o site mais elaborado, mais sofisticado em termos de acessório é o da Maria Chique. Você entra, clica lá, aquilo tem cara internacional. Quem está dizendo isso não sou eu, se bem que eu concordo. Eu entrei, vi tudo arrumado, organizado, você pode escolher ali, pegar aqui, escolhe por lá, entrega na casa, recebe parcelado, na caixinha, personalizado, ou seja, você tem uma loja de primeiro mundo em Cascavel e você pode comprar em qualquer lugar que você estiver. Isso mesmo, Val. E é só assim, acrescentando, né? As nossas bolsas, né? Estão todas no site. Então, tá em casa, tranquilo, entra no site, vê lá bolsas, né? Saem todas as bolsas. Daí você pode... O pessoal escolher. Que mora aqui em Cascavel na região pode vir aqui ver a bolsa, né, pessoalmente, né? Mas daí já viu tudo ali, já chega aqui sabendo. Já chega aqui sabendo. Então, isso é ótimo, né? Então, as bolsas, assim, é um dos itens que a gente tem investido bastante, né, Val? Tá? E a gente está se especializando em bolsas para festa, né? Inclusive, né, essas que tem a marca da Maria Chique, essa Maria Chique, essa Maria Chique, né? Que nós estamos lançando a nossa própria marca nas bolsas também, né? Tá? E assim, fica muito mais tranquilo, fica muito mais fácil de escolher, né, Val? Tá? Muito bem, você tem diversas maneiras de comprar. Confere todos os nossos editoriais, isso. Todas as redes sociais que a Maria Chique está, faz suas escolhas, vem aqui e garanta elegância, sofisticação e peças exclusivas no seu próximo evento social ou mesmo no dia a dia. É isso? É isso mesmo, Val. Obrigado. Obrigada a você.